Estamos ao vivo aí. 8h32. Estamos ao vivaço. Aqui na Speed Game em português, Feito Sapo já botou sua tela de jogo. O Caco vai botar aí em instantes. Race secreta, hein? Marcada aí de última hora. Entre o Feito Sapo e o Caco. Vocês viram o Feito Sapo jogar nesse instante aí. Perdeu pro Hiromune 2x1. Vai enfrentar o Caco. Tem um grupo G, né? O Caco que enfrentou o mesmo Hiromune. Ganhou, né? De 2x1 também. Então essa é a última partida do grupo. Se o Caco ganhar, ele será o líder do grupo. E o Hiromune ficaria em segundo. Então se o Feitosapa ganhar, vai depender do placar, né? Se for 2x1, empatou, né? Porque todo mundo vencer de 2x1. Aí se o Feitosa cair de 2x1, aí empate triplo, né? É buga o grupo. Aí tem que ter um critério de desempate. Se for 2x0, o Feitosapa se classifica em primeiro ainda. E o Caco se classificaria em segundo, porque o Caco venceu o Hiromune no confronto direto. Então é isso, né? Situações. Caco ganhar, ele passa junto com o Hiromune. O Feitosapa ganhar de 2x1, dá empate triplo. Vai ter um critério de desempate que a gente vai ver aí. E o Feitosapa ganhar de 2x0, o Feitosapa passa junto com o Caco e elimina o Hiromune. Então, essas são as situações aí de agora. Opa! Deixa eu aumentar esse áudio aqui. Eu acho que está meio baixo. É, acho que tá de boa, né? Ó, lembrando que essa é a primeira seed aí, será Random Exits. O pessoal escolheu o Random Exits de... Ah, é, o que acontece esse negócio, cara. Eu esqueci disso. Com licença. Né, amigo? Seu alerta aí foi pro inferno. Mas o Feitosapa tá sem som, né? Aí me quebrou, né? É isso aí. Estamos começando aí essa primeira fase. Primeira fase é a... Dungeon Secret 2, né? Dungeon Secret 2. Já pegaram aí. Primeira fase, segunda fase é um... Como é que é? Vanilla... Não, é Vanilla Secret 3. Caramba, eu esqueci. Caralho, tá suave o ódio, beleza. É só viciado nos palpites, hein, rapaz. Vocês vão ter que me desculpar aí. Vou ter que parar de narrar por uns segundos. Pra botar essas predictions aqui. Eu tô sozinho aqui. Pior que o cara sempre pergunta assim, o que é palpite? Peraí, velho. Saiam do vício em quanto tempo? Saiam do vício. Tá lembrando, a primeira seed é Random Exits. Deixa eu ver o que eu perdi aqui. Tá de boa. Beleza.
2x1 Feitosa pra ferrar com o grupo, será? Bom, sendo bem transparente, se rolar um empate triplo, é bem provável que a gente faça uma race extra de desempate triplo. Race triplo. Apesar que isso não foi decidido, mas se fosse eu faria um negócio desse. Eu não sei como seria o formato de pick ban, né? Tem que ser feito aí de alguma forma. Feitosa já passou, o Caco tá lá atrás, hein? Olha, rapaz! Opa. Mais uma fase aí. Ih, é Yoshi 3, hein? Que beleza, rapaz. Yoshi 3 aí. Humilde. Vixe. Mais uma flor. Até agora tá de boa, hein? Só passando aí rapidão. Em 4 minutos aí já vão se livrar do mundo 1. O que é impressionante. Pro randomizer. Aposta aí nos... Vou te dar uma capa ali. Ih, não tem capa, hein? É, meu amigo, o negócio vai ficar insano agora, hein? Talvez tenha uma capa lá na frente. Eu não sei onde tem a capa, deve ter a capa lá no mundo 1, né? Acho que tem que voltar. Com a primeira seed, random exit. Random exit, a primeira seed. Até as músicas são randomizadas, sim. Estão ouvindo aí música de... de Ghost House, né? Ih, rapaz, o Caco tá sem Yoshi, hein? Vai ter que dar uma baita volta. Mas ainda achou uma capa. É importante, tava. As capas estavam meio escassas aí. Mas a diferença tá aumentando, hein? O Fetossapa tá disparando aí. O Caco não quer pegar pen speed, não consegue. Ver como é que eles vão se sair ali. Viu? Passou. Nem passou quem? Passou o secreto? Nossa, nem passou o secreto. Errou a saída. É, mano, serviu pra nada isso aí, não, velho. Botei isso feito só pra no labirinto. Caco passando, Caco com dificuldades aí. Então Sapa dispara na frente. Lembrando que essa partida do grupo G do torneio de Super Mario World Randomizer 11 Exit 2021. Ih, fez o Sapa ali na Stage 2.
Não pegou uma capa ainda, né? Ele tá no cape, né? Já tá. Ele tá bem avançado ainda, continua sem capas. É, está os dois ali sem Yoshinho, né, cara? O seu item demora muito. Ó, foi tossar para arriscar a sendo normal, vamos ver se essa é a saída certa. Será que é a saída certa? Vamos ver. Nossa, ainda acerta, hein? Acertou aí. Hora de torre de 4. Cadê as capas aí? Não tem capas. Feito o sapo já se matou. Já esperando ali. É, não tem capa, né? Se mata. Como o Feito Sapa vai se virar ali? Algum desses cascos voa ou não, né? Não. O Yoshi Vermelho não tá voando. Porque isso também é randomizado, né? O Yoshi Vermelho pode ser o Yoshi que voa ou não. Ah. No caso, não é, né? Vai ter que passar a fase. Vai ter que passar a fase e rezar pra ser a saída certa. Ah, mas ele fez o esquema aí. Merda, hein? Esse foi o esquema que ele tentou fazer na race passada e não conseguiu. Agora conseguiu aí de primeira. E era a saída certa, hein? Será que o Caco vai conseguir fazer a mesma coisa? Era isso que o Feito Sapa tava tentando o tempo todo. Vocês estavam xingando ele, mano. Era isso que a gente queria fazer. Era isso daí, mano. Pô. Eu falei até no chat, dava pra passar com o Yoshi Vermelho com esse esquema aí, velho. Né? É, rapaz. Quem tá nadando na fase? Porque o randomizer também coloca água, né, nas fases. É uma coisa louca, né? Olha isso. O book pra essa fase específica facilita, né? A fase vertical. Então o trabalho ficou facilitado. E tem uma parte pior, né? Que às vezes tem fases de água que eles tiram a água dessas fases. É mais raro acontecer, mas acontece. Hero só não se classifica direto se o Feitosa ganha de 2-1. Se o Feitosa ganha de 2-0, o Hero tá fora. Porque o Feitosa passaria em primeiro. E Kako e Hero estariam empatados. Só que tem o critério de desempate que é confronto direto. E no confronto direto, o Kako venceu o Hero. Então o Kako passaria em segundo. Nossa, nossa, o Kako perdeu os itens todos.
Hiro teria 3 vitórias? Então, o Hiro ganhou do Feitosa de 2-1. E o Kakko ganhou do Hiromune de 2-1. Ou seja, e se o Feitosa ganhar do Kakko de 2-1, empatou. Os três teriam 3 vitórias e 3 derrotas. Empate triplo. É você quebrar o grupo. Quebrou o grupo, mano. Saldo zero. Cada um ganhou um e cada um perdeu uma de um placar de um de diferença. Um menos um, zero. Simples. Se o Feitosa ganhar de 2-0, seria a vantagem, já que como ele perdeu, ele tá com menos um de saldo. E se ele ganhar de 2-0, ele ganharia 2, né? Ficaria menos um mais 2 igual a mais um. Tá, vamos lá, né? Ó, o Feitosa tá no mouse, hein? Chegou bem rápido, hein? Já aconteceu esse empate triplo alguma vez? Não, nunca aconteceu. Até um torneio de 2019, eu não me lembro. Acho que não teve, não. Nunca teve. Deixa eu dar uma olhada aqui no histórico. Pra quem não sabe, teve um torneio de Super Mario World 11 Exit Randomize em 2019. Foi um dos primeiros eventos aqui no canal. Deixa eu ver aqui, ó, 2019. Vixi, olha essa morte. Ah, não, porque 2019 teve grupos com 4 pessoas, né? Aí mesmo assim não teve nenhum empate. Acabei de ver aqui. Ah, é o Kakko que ia se ferrar, né, mano? Pode crer. Deixa eu ver, ó. É, o Kakko tem mais um, porque ganhou do Hiromune. É, ele ferrou com menos um. O Hiromune tem 0. Porque ganhou uma de 2-1 e perdeu uma de 2-1. Ou seja, ele ia continuar com 0. Deixa eu ver. É, tem razão, Hiromune já tá na parada, mano. Ou seja, pro Hiromune não ter chance de se classificar, o Feitosa pra ter que ganhar essa race de 2-1. Porque outro resultado ele já se classifica. Enquanto isso, o Feitosa já vai acabando ali. Bem rápido, hein? Acho que essa foi uma das partidas mais rápidas do torneio. Ah, mano, humildão. 16:36, rapaz. GG. Vocês já viram o Rando Exit sendo finalizado em 16 minutos? Tá louco, mano. Tô só pra 1-0, hein? É, mano, 1-0 já conta, ó. Ó, com esse 1-0, se o Kakko perder mais uma, ele tá eliminado. Se ele perder, ele tá eliminado. Se ele ganhar, aí ele já tá. Já vai embolar tudo, né?
É, se o Phaethosapa ganhar de novo, ele se classifica em primeiro, o Hiromune se classifica em segundo. Se o Kakko ganhar, de 2-1, o Kakko passa em primeiro e o Hiromune em segundo. Mas se o Phaethosapa ganhar de 2-1, empatam os três, aí os três teriam que provavelmente correr uma nova race. Quem continua, ele já vai parar. Ele realmente acabou de ver que o Heitor Sapa acabou de terminar. Ele já foi avisado desta informação. Já baixa a próxima run, né? Então, a próxima preset é No Cape. Preparei pro No Cape insano. Que vai rolar aí, rapaz. No Cape, rapaz. No Cape. Vocês adoram No Cape, né, mano? Criar a banda em Random Keys pra jogar No Cape, rapaz. Fica só. Ah, né? Vamos aguardar aí para a segunda partida. Meu chat bugou de novo. Será de chat? Não é isso? Vou ter que baixar um daqueles aplicativos, tipo um chat terreno, para ficar vendo o chat. Ah, abri aqui, Dantes. Vamos aí, pessoal. Segunda preset aí, No Cape. Quem será que vai ganhar? Façam suas apostas, ou... Ninguém me cobrou, hein? Vocês não cobram, eu nunca queria dar os pontos, mano. Vocês vão ficar pobres aí sem pontos. Mas vamos pra próxima aí, ó. Vamos pra próxima, próxima. Parabéns aí pros ricos. E... vamos fazer outro aqui. É, amigo, já lancei, ó. Quem quiser fazer palpite, dá palpite. Phaethosapa ou Kakko, faça suas apostas aí. O Kakko precisa virar o jogo se ele quiser se classificar diretamente. Sem perder de 2-1, vai ter um empate triplo e aí ninguém classifica. Vai ter que ter uma outra partida pra desempatar. E se o Phaethosapa ganhar de 2-0, o Kakko está eliminado. Rapaz, vocês percebem tudo, hein? Rapaz. Deu um pequeno probleminha. Olá. Calma, mano. Calma aí. É, o áudio dele tá rolando, mas... tá sem imagem. Vou dar uma zoiada aqui. A premiação do torneio. É, vai ter uma premiação aí para os primeiros colocados. O primeiro vai ganhar $20. O segundo vai ganhar 10. O terceiro vai ganhar 5. E o quarto vai ganhar 2,50. Acho que eu não avisei disso, né, mano? Eu botei premiação pro quarto lugar. Era pra ter avisado disso. Top 4 vai ganhar a premiação.
Não, o quarto tem premiação, velho. A gente aumentou a verba aí, o quarto colocado vai ganhar. Trocados. É que eu tinha editado o post lá do grupo, só que eu não avisei oficialmente. Ó, o quarto também vai ganhar. Mas tá safe aí, tá safe. Esses 2,50 em dólares, tá? Não, vai ser... Isso em reais você tá falando? É, em reais... Não, em reais não vai descer, não. É 20, 10, 5, 2, 50 dólares. Então... Em dólares dá, sei lá, uns 500 mil. É, a tela dele tá congelada. Deixa eu ver que horas que vai fazer. Porra. Começar em algum momento aí. Quem ia ganhar, façam suas apostas. Ah, voltou, voltou, mano. Voltou. É safe. Safezão. Olha o caco! E aí com esse alerta aí. Beleza, começou, começou, começou. Gelem, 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 gelem. Ó, os predictions estão acabando, hein? Preset no cape. Quem irá vencer? Tem tempo de apostar seu dinheiro. Não tem nenhuma estrutura aí. Olha só, uma assoma na primeira fase, hein? Tivemos poucas seeds com essa fase. Que é bem interessante. Vamos ver o que vai rolar. Ó, o casco tunado ali. Ixi, já foi. Nossa, o Caco morreu. Olha, rapaz, o Caco tá perigando, hein? Apesar do Caco ter ganhado a primeira race, ele não pode perder essa race de 2-0. Se ele perder, ele tá fora. Pra você ver como que tá o equilíbrio do grupo, né? Lembrando que é no keep. Bom, ruim que duplicar em no cape é tenso, mano. Não tem muita diferença. Olha quanto bicho na tela. Meu Deus. Mano, por que os golfinhos têm gelo nos golfinhos, cara? Não faz sentido nenhum, mano. Você escorrega andando nos golfinhos, cara. Que absurdo. Apesar que na vida real deve ser assim também. Que joga esses mapas aí. É, tem um site, né, que é dos Primaros de Randomizer. Só digita aí, SMW Randomizer. Vai ter um... É o primeiro que aparece. É, vai ter um site aí que você pode inserir sua ROM. E o site vai te dar uma ROM randomizada. Que não é necessariamente a mesma todas as vezes, né? É bem aleatória. Tem trilhões de combinações que pode rolar. Thank you.
Caramba, o fundo da fase é o mesmo, olha só. Que isso, olho feito sapa. Nossa, o Caco também morreu, cara. Dupla morte aí nesta fase com verde satânico. O começo é parecido, mas ambos estão em fases diferentes, tá? Background ali e o chão também é parecido. Ih, morreu. Ele torce pra morrendo, hein? Olha o baiacu satânico ali. Ele tá te perseguindo, ele vai te matar. Olha ele vindo. Olha ele vindo. Está chegando... bem lentamente. Meu Deus. Fez o Under Baiacu ali. Meu Deus. Caramba. Passou por baixo. Fez o Swag. Oh, é isso aí, mano. E foi tossar pra com dificuldade na Butterbridge 1 sem auto-scroller. Se tivesse auto-scroller, acho que já teria passado já. Morrer speedrun preciso demais. É verdade. Apesar que aqui é um randomizer, né? Aqui é um speedrun de randomizer. O pessoal recebe uma run antes de começar a race. Então eles não sabem o que vai rolar. Essa é a graça do torneio de randomizer de Super Mario Kart. Então sabe mais uma fase chata ali, Chocolate Island 4. Qual o tempo médio no tempo do Mario World? Em que categoria? Depende da categoria, né? Speedrun tem muitas categorias. E o Mario World tem dezenas delas. Se você quer o mais rápido, comum, né? Tem 11 saídas, né? A categoria onde você zera o jogo pelo caminho da estrela. Aí dá pra zerar em menos de 11 minutos. Não entendi essa questão do randomizer. É, então, randomizer... é um modelo, assim, de... a parte, né? Não é bem speedrun. Inclusive, tem até um debate, né? Speedrun não é speedrun, mas... geralmente, o randomizer, ele pega o original de um jogo e meio que mistura tudo. Isso é o nome random, né? Random. Por exemplo, Super Mario World ali. Vocês estão vendo que eles misturam as cores do chão, misturam o fundo das fases, misturam os power-ups, misturam as saídas de um lugar, né? Mudam as fases de um lugar, né? Mistura tudo no mapa inteiro. Botam água em fases que não tem água. Ainda mais é nesse naipe aí. Mudam os inimigos também. Tiram água. É, bota os chefões ficarem mais fortes ou mais fracos. É uma loucura, é uma loucura. E geralmente em randomizer você não sabe o que vai jogar. É que você gera uma run na hora e joga na hora. Você não vai saber, você não sabe o que vai... o que você espera, você não sabe. Meio que eu vi que as fases estão estranhas, exatamente. Tá lá. Então a fase da caverna do nada ali. A fase da caverna com água, né? Então, esse é speedrun, mas é a parte, né? O randomizer. O pessoal pode confundir, porque o pessoal aqui não tá jogando pra bater tempos, né? PBs. Tá jogando pra sobreviver numa run que acabou de descobrir, né? Pô, o Feitosa errou a saída, mano. Aconteceu ali. Entrou no cano, cara. Nossa, aí zoou, né?
Porque é no cape, não é errando o exit. É no cape, as saídas estão normais, né? O secreto é o secreto. E é isso. O cara entrou no cano do nada. Perdeu muito tempo, hein? Agora o Caco tá na frente aí. Disparadaço, hein? Vamos ver, vamos ver. Agora tem mais, hein? Esse é a Vanilla Secret 1. Mas ele tá de mago pequeno, mano. Ó, ele... É, tinha um jeito dele passar ali, velho. Ele poderia atrair o Chuck pra, ali pra baixo. Meio que pisar nele e acertar o bloco, mas... Se não fosse por isso, ele teria que estar de mago grande pra... Pra quebrar o bloco e pegar o casco que dê pro... Que dê ali em cima, né? E meu chat bugou, é isso. Se alguém mandou mensagem aí, eu não vi, desculpe. Mas estou aqui bem-vindo à sala de chat. Desde já agradeço a audiência da rapaziada aí que está nos assistindo. Somos a Spin Game em Português, canal de língua portuguesa. E o Caco errou a saída. Língua portuguesa aí da Spin Game. Já é um canal conceituado aí, bem conhecido no cenário. Estamos aqui há 2 anos e meio. É mais de 2 anos e meio. Já transmitindo aí torneios nacionais, internacionais, transmitindo eventos, races, maratonas. Lembrando que no final do mês, entre os dias 23 a 31, vamos fazer a retransmissão da ESA. Summer 2021, a maratona de verão da ESA, que é a maior comunidade europeia e acredito eu que é a segunda maior do mundo. Iremos fazer a transmissão da maratona deles aí de 8 dias. Sem parar, vai ser bem insano, vai ser no final do mês, no dia 23 até o dia 31, né? O canal vai estar bem ocupado com isso. Tô curtindo o speedrun mais do que gostaria, graças a vocês. Pô, muito da hora, velho. Realmente é bom saber que o pessoal tá curtindo este cenário. E vem crescendo cada vez mais, né? Pelo menos aí há uns... O cenário brasileiro deve estar vivo aí uns 7 anos ou mais. Mas desde... 2019, 2020, vem crescendo de uma forma absurda. 2021 não é diferente. Já chegamos aí aos 10 mil seguidores, né? Em 2 anos aí. Marca bem expressiva. Como é a cena brasileira nos eventos internacionais? É, tem alguns brasileiros de vez em quando jogam nesses eventos aí, GDQ, ESA. Hoje em dia tá mais fácil porque as maratonas são online, né? Então estão sendo online, então é mais fácil brasileiro participar. Agora, acho que a pergunta certa melhor se fazer é como que estão os brasileiros a níveis de performance, né, de speedrun. Tem brasileiros bons nos jogos? É bom saber disso, tem vários bem conhecidos. A galera aí do Mario Bros, a galera do Mario World, a galera do Mario 64, a galera do Mega Man também, tem brasileiros. Ó, o Caco aí passou de fase, já tá aí na Star Wars. O Feito Sapa tá passando de fase ali. Rapaz.
Tag pegando o segundo melhor tempo. Foi esse ano mesmo, mano. Ele pulou de um 10.41 pra um 10.39, assim. O cara tá dando a vida ali, realmente. Aí no randomizer o cara suou pra ganhar do chiteiro, né? Aí você vê como que randomizer, a gente consegue nivelar, né, as coisas. Por isso que é um torneio bem interessante. Porque o seu nível de speedrun é... Quem é speedrunner e quem não é speedrunner meio que nivela, assim, né? Você tem que conhecer mesmo como sobreviver, né? Um negócio desse. É, pô, ele sobrevive aí todos os dias. Ei, olha o Yoshi indo embora, meu Deus, ai. É isso. E aí, Onini? Onini, aí, ó, esse secreto, hein? Marcaram de última hora aí essa partida. Tá rendendo, tá rendendo. Feito o Sapa tá ganhando de 1-0. Os dois estão se enrolando aí nessa fase, tal de 3. 5, hein? Ou quase. Feito o Sapa tá se enrolando. Queria que a galera do Resident Evil tivesse mais ativa. É, primeiramente tem que formar uma comunidade, né, brasileira, se quiser ter algum sucesso. Que tipo, os jogos que tem mais runners brasileiros é porque eles têm uma comunidade, né. Por exemplo, o Super Mario World tem uma comunidade brasileira gigantesca. Inclusive, eu criei uma comunidade dessa em 2018, né. Tive essa visão de criar a comunidade brasileira de speedrunners, né? Só de um jogo, né? Uma franquia. Aí começaram a se formar os novos runners o tempo todo. Fico movimentando. Aqui no começo do ano eu criei aqui a liga, né? Do Super Mario World. Já tá aí na sua terceira edição também. Novos runners vêm se formando o tempo todo. A comunidade brasileira de speedrun crescer, tem que ter esse tipo de coisa, né? Máximo respeito à sua teoria, mas se fosse apostar, ia colocar tudo no Nart. Pô, ele tá no GTA, né, mano? Você pode ver, ele tá ao vivo lá jogando GTA, velho. Será? Ó, o Caco já passou. O Feito Sapa também. O Feito Sapa largou com 0-0, né, mano? O timing 0-0. Mas essa fase vai demorar um pouco, hein? Foi 2. Feitosa fez um... Nossa, fez um... Eu achei que ele bem interessante. Vai passar o Caco, hein? Eu acho. Vai passar, mano. Vai passar. Passou. Caco foi dar a volta e vai pegar a saída normal, cara? Pô, isso aqui é no Cape, hein? Isso aqui não é random exit, não, velho. Nossa, o Caco vai... Nossa, ele tá indo pro outro lado. Minha nossa, é isso, mano. Feito Sapa com a vantagem, hein? O cara vai fazer tudo de novo. É, tem que estar bem ciente. Eu só lembro das seeds porque quando eu boto emulador, aí tá escrito lá: Random Enemies, no keep. Eu olho pra cima. Ah, opa, esse aqui agora. E fica ali escrito, né? Então eu sempre tô lembrando.
O nome da rua é literalmente o nome da seed, pô, é? Do preset, então aceito. Mano, o Feitor Sapa... Nossa senhora, o Feitor Sapa morreu, rapaziada. O Caco tá chegando, hein? Nossa, agora a diferença diminuiu total, cara. Toda a diferença que o Feitor Sapa tinha foi pro limbo. Olha o Romero indo embora, o Romero morreu. Só que aparece muito mais de culpa, né, cara? Os caras não dão sossego, mas de culpa só aparece em duas fases. E são duas fases satânicas. É, mas também a chance dele aparecer alta, né? Ih, o Feitor Sapa morreu, rapaziada. Caco na frente, hein? Rapaz. Mano, os dois na porta 6 ali. Mano. Quem vai ganhar isso, cara? Tá muito igual. Um dano aí é fatal, hein? O Caco tá com o Mario pequeno. O Feitor Sapa tá esperando 1 milhão de ciclos ali. Vamos ver. Ó, o Caco vai ter que subir. Subiu. Ih, rapaz. O Feitor Sapa tá descendo. Agora vem a tela dos mais de culpas, aí vai ser treta, hein? Isso, o Caco morreu, cara! O Caco morreu, é, agora é. O Caco morreu de novo. Minha nossa. Feitor Sapa, sem passar dessa tela aí. Vamos ver, vai ter outra? Nossa, tem outra ainda. Meu Deus, cara. Tem outra tela. Vai ter que sobreviver. Corre, mano. Ih, o Caco ali. É, o Caco agora se ferrou muito, hein? É, mano, o Caco, o Feitosa destruiu o bloco, cara. Foi bem específico ali, né? Aquela sequência de blocos. Não precisou do mais de culpa não, velho. O cara foi ali na raça. Meu Deus. É, o Caco vai sendo eliminado, hein? Pra quem era líder do grupo até agora, vai passar de líder pra eliminado, cara, será? Vai ter que torcer pro Feitosa morrer. Quantos hits será? Boa pergunta. Ih, tomou dano. Um já foi, dois. Digo, errou o hit.
Nossa, ele matou mais de culpa. É, dois. Não são dois. Mas pode ser três. Tosa chapeando ali. É. Três hits. Pior que o Feitosa, ele tá enrolando muito, cara. Ele tá perdendo 1 milhão de ciclos. Olha isso. Só que o Caco não consegue avançar. Ele tá bem... bem preso. Ah, mano, é o Bowser Tank, cara. Vai ser 5 hits por ciclo, mano. Caraca. É lá pro passarinho. Nossa, mas de culpa não quebrou nenhum bloco. Que desgraçado, hein? Olha isso. Só de sacanagem, mano. Morreu. Mas de culpa muito troll, cara. Muito troll. Então, se ela vai no segundo ciclo, vai ter que dar mais 5 hits. Depois do terceiro ciclo, mais 5 hits. É isso aí. Sigam os runners aí. Feitosa. Feitosa underline pá. E Caco underline. Ele preferia ser chamado de Feitosapa, né? Só que ficou Feitosa porque no link da tweet dele ele botou underline ali. Aí todo mundo chama de Feitosa, mas o nome certo é Feitosapa. Uma Feitosa não me dói, mano. Beleza. Torneio de mão domingo demais da conta. Pô, que bom que gostou, Rafael. Tá rolando torneio aqui, né? Tá no começo, né? Estamos ainda na fase de grupos, então... as próximas semanas vai rolar bastante. Bastante partida de torneio de Super Mario World. 11 saídas randomizer. Temos aí 24 participantes. 8 grupos de 3. Ih, o Caco morreu. Aí deu ruim. 8 grupos de 3. Os dois primeiros passam, sobrando 16. E aí depois é oitava de final. E por aí vai, né? Último ciclo aí pro Feitosa. Até quando vai esse torneio? Rapaz, vai passar de agosto. Isso é fato. Não sei se chega a setembro. Talvez chegue a setembro. Porque tipo, ó, a fase de grupos acaba no dia 22. Por que 22? Porque depois disso nós iremos ficar ocupados com a ESA. A retransmissão da ESA, Maratona de Speedruns Europeia. Então o torneio vai ter uma semana de intervalo. Porque a comunidade vai ficar dedicada, né? E a Speedrun em português vai ficar dedicada a retransmitir esse evento. Então vamos parar no dia 22. Esse torneio vai parar no dia 22. Irá voltar no dia 1º de agosto. É, se alguém marcar a partida no dia 1º, né? Ih, GG, olha aí, 27-08, hein? GG aí pro Feitosa. Na verdade é um 27-06, né? Já que ele largou com o timer zerado. Tempos bem interessantes, hein? Feitosa 2-0. Com a live na Twitch dessa europeia. É aqui mesmo, né? Speed Game Português. Iremos fazer a retransmissão da ESA. Se quiser saber o original, é twitch.tv/ESA Marathon. Com TH, né?
Mas nós iremos comentar essa maratona em português aqui. Comentários em português, da ESA. ESA Summer 2021. Errei muito, não sei o que aconteceu. Ah, então, o Caco errou mais, né? Isso foi o que aconteceu. Deixa eu marcar aqui. Esse rapaziada, Caco eliminado, Nero líder do grupo. De primeiro vai cair para terceiro. Rolou uma inversão aqui. É, o Feitosapa em primeiro. E o Hiromune em segundo. Que coisa, hein? Teve um empate triplo, só que o saldo decidiu. Por causa do 2-0. Se fosse 2-1, aí sim empatar em tudo. Realmente. Então não teremos desempate. É, todo mundo ganhou uma, né? E é Dunkel. Opa, e aí, Feitosa, de boas? Se fosse 2-1, ia ter o desempate? Ia. O mais provável é que vocês três do grupo iam ter que correr juntos. Uma race aí. É. Seria mais ou menos isso. É que a gente ia ver como é que ia fazer o setup pra race tripla, mano. Como é que ia ser o pickban. A gente ia arrumar um jeito aí. Tá, mas aí, conte aí dessa seed aí. Achou fácil, achou difícil? Essa seed tava fácil, só que eu vacilei muito, cara. Eu não sei o que aconteceu. A primeira seed eu joguei bem. Eu quase perdi ainda. Ou não. Onde que ele... Em qual ciclo do Bowser o Caco tava quando eu terminei? Quem tava no começo ainda. Tava no comecinho. Ah, tá. A primeira seed eu joguei bem e o Caco quase me alcançou, né, velho? Só que eu fiz a stretch lá do Yoshi, que eu não tava conseguindo nenhuma vez no contra o Hiro. Eu não sei porque agora eu acertei, mas eu acertei. E se eu não acertasse, eu acho que eu teria perdido. Isso é verdade. Opa! Alô. Peraí. Tá sem som. Tá, me dá essa segunda... Tá, peraí. Eu tava sem um fone, meio que eu tava sem um fone, agora que eu percebi. E aí, Caco, de boas? Tô de boas, véi. Só sei de uma coisa, véi. Ô, por que que esse Kamek não vai na onde que eu vou no negócio do bloquinho, véi? Fiquei muito estressado ali, véi. Nossa, véi, eu tinha feito... Eu dei um wall clip com spin jump naquele bloquinho. Aí me facilitou. Só que foi na segunda vez que eu cheguei lá, porque eu tinha morrido. Cara, tu fez um wall clip? Ô, louco, véi. É, eu fiz um wall clip no bloco, aí destruí um bloco. Não conseguiu destruir o bloco, né? Deu com a fileira, a zona lá. O pessoal até se admirou. Nossa, que da hora. Como é que a gente fez isso? É uns frames aí, né? Pra acertar. É. Sim. Ô, véi. Mas aí, Dunk, vai ter desempate ou acabou mesmo e os dois se classificam aí? Não, você foi eliminado. Ah, que se triste, você né? Perdesse de 2-1, teria aí empate triplo. Aí você ia ser insano. Mas como tem saldo, né? Aí você perdeu de 2-0, mano. Aí acabou, velho. Infelizmente, né, velho? Acontece. Eu me esforcei ao máximo aí, velho. Só que o que quebrou foi essa fase aí, velho. Ó, sabe o que quebrou, mano? Foi antes. Você ali na FOI 2, vocês estavam até meio próximos. Só que você inventou de passar a fase normal. Ah, em vez de pegar a chave. A Nit destruiu, cara. Você não quis. Não era random antes, não, Caco. Eu também me confundi no. Eu esqueci o nome daquele auto-scroller que tava com água também. Eu tava com a cabeça no random antes ainda e eu fiquei, vou pegar o site normal, né? É verdade. Você passou aqui na fase umas 4 vezes, mano. É, porque uma vez eu tava sem cogumelo. Não, uma vez eu tava. Eu fiz a saída normal, outra eu tava sem cogumelo, aí outra eu morri, aí na outra eu tava com cogumelo. Eu acho que dava pra salvar ali, cara, se você atraísse aquele chuck que tinha antes. É, lá pra baixo, talvez. Você podia pisar nele e subir. Podia ali, pisar, atrair, bater no bloquinho lá em cima. É. Acho que até que dava, só que sei lá. E essa fase eu fiz de primeiro, eu acho.
Ah, essa fase. Aí depois eu me compliquei mais na fase aquática aí do Yoshi Clip e no Bowser. Foi onde realmente me compliquei mais. Sagas do Bowser estão mais difíceis que o próprio Bowser, né, velho? Ô, velho, pior que é verdade. Ô, mano, quantos hits que foi? Foi cinco? Hã? Cinco hits no Bowser? Seis, acho que Sim. foram seis. Não Não, foram foram cinco. seis, não? Cinco. Rapaz. Cinco vezes Eu errei três. muito o Bowser, cara. Não sei o que aconteceu. Eu cheguei com 22 minutos e terminei com 27. É, você dava um hit, aí errava e ficava esperando ali. Nossa. Depois dava outro hit, matava o Mecha Koopa. Eu só sei de uma coisa, cada vez que eu morria, velho, eu olhava o Discord e falava, Feitosa, acaba, pelo amor de Deus, não aguento mais. Pô, Aí. velho. Eu pensei que eu ia perder, cara. Ô, cara, mas pô, eu sei, você pegou uma desvantagem minha aí, velho, no cape, cara. É. Mano, aquela fase ali, no cape, eu não sei fazer mesmo, velho. Com cape eu sei fazer, lindo, maravilhoso, voando, não sei o quê, mas sem a cape, velho, eu viro uma batata. Não consigo jogar não, velho. Velho, e a primeira seed parecia ser um keep, cara. Eu achei uma keep nela, Achei duas, pior que achei duas, velho. Uma eu perdi e a velho. outra eu Uma. perdi naquela Eu fase acho que da uma água. tu pegou porque tu fez a saída errada de uma fase. Aí tu É. entrou nela. É, foi essa mesmo. E teve Nossa, uma cara. fase lá que eu acho que era aquática, velho. É, a aquática que eu peguei a keep. Nossa. Parecia ser um keep aquilo, cara. Que eu acho que foi tipo onde tava a E é de... Star Ward. Não. É, não foi não. Foi depois da Star Wars 4. Foi logo depois. Nossa, cara. Eu Tudo fiquei, não. confusante. Mas Rapaz, é foi isso, uma loucura mesmo. então. Foi loucura, foi loucura. Mas é isso então, velho. Mas foi bem da hora, a race foi da hora, o pessoal gostou aí, foi bem Foi da hora, interessante. foi da hora. Eu me esforcei, É, foi rapaziada. da Hoje não foi dessa vez aí. Então é isso. Valeu, Feitosa aí. Jogou Valeu, muito. Jogou fino do fino. Valeu, Dunk aí pelos comentários. né? Foi de última hora aí, né? Tive que. Tava quase dormindo já, velho. Pô, velho. Tava arrumando minha cama aqui, porra. Opa, vai ter uma race aí. Opa, pera Pô, velho. aí. Hora de dormir por cento aí, rapaziada. Então é isso. Valeu aí, Dunk. É nóis Valeu, aí, Dunk. Feitosa. Valeu aí. Valeu pela organização. Valeu, rapaziada. É isso. Bom, foi Tossapa passou em primeiro, Hiromune em segundo. Agora é só esperar aí os próximos adversários. É grupo G, né? Deixa eu ver. Ah, pensei que eu tinha passado em segundo. É, o grupo G. Passou em primeiro. Deixa eu ver aqui. No mata-mata, vou enfrentar o pessoal do grupo B, né? O grupo B já definiu. Interessante, hein? Interessante isso aqui. Mas vai jogar só depois. Combinações rolando. Bom, mas é isso. Valeu. Pelo meu cálculo, eu pego o Tug nas oitavas? Acho que pega, hein? Porque, tipo, ó, no challenge tá assim: pessoal do grupo B contra o pessoal do grupo G. Aí na prática seria o Feitosa contra o VFG e o Hiromune contra o Tug. Acho que vai rolar isso. Só que não agora, vai ser depois. A gente tá esperando terminar a fase de grupos, né? A gente vai divulgar tudo certo aí. Mas o challenge meio que já dá spoiler, né? Já Então tá vou ficar spoilando. umas semanas aí descansando. No... É, pô. Mais. Foi bom que eu fiz logo tudo hoje. Né? Já faz logo tudo. Eu fiz isso também, eu marquei logo na primeira semana, né? Minhas partidas, aí eu vou ficar um mês sem jogar. É. Rapaz. Mas é isso. Valeu todo mundo que assistiu. Ô, velho, peraí, cara. Vocês não lembram dos pontos, né, mano? Vocês são foda, hein? Vocês não lembram. Eu ia fechar a live e vocês não iam ganhar ponto, Aí, ó, acabou de lembrar. E os mano. pontos? É, mano. E os pontos? Ô, eu ganhei, mano. Eu lembrei antes, mano. Perguntou depois que eu. Depois que eu lembrei, pô. E ela. Eu Pronto até aí, ó, pensei em 18 farmar mil. pontos quando eu ganhasse aí. Eu ia lá e voltava. Mas desisti da ideia. Máfia dos pontos aí, você volta no adversário pra você perder e ganhar ponto. É. Ih, aí. Mas é isso aí, valeu todo mundo que assistiu. Parabéns, Feitosa aí.
Feitosapa, né? Feitosa. Feitosa, é? Beleza. Valeu, é nóis aí. Todo mundo que assistiu, todo mundo. Valeu, um abraço e fui.